Teoflotone abriu o ciclo de debates dos governos federal e mineiro sobre o planejamento do SUS. Prefeitos de mais de 60 cidades cobram mais investimentos no setor. O governo apresentou uma novidade para a população do Nordeste Mineiro, um aplicativo que permite mais transparência no gasto de recursos destinados à saúde da população. A Jornada Mineira da Saúde foi realizada no Centro de Convenções e Eventos em Teoflotone. O tema foi o financiamento e ferramentas de planejamento do SUS nos municípios do Nordeste Mineiro. Ricardo diz que a Constituição de 88 criou dispositivos de fiscalização de gastos municipais com saúde, mas não reajustou os repasses de verbas pelo Estado e União. Muitos países vêm aqui para conhecer esse SUS com todos os seus direitos, só que ele está escorado e a Constituição de 88 é muito perversa nisso, em cima dos municípios. Os municípios estão custeando de forma muito acima do que a Constituição estabeleceu. 15% para a saúde, que é obrigatório pelos municípios, é insuficiente para cumprir as nossas obrigações. Nós estamos gastando 25% a 30% de todos os recursos que entram no município para fazer saúde pública. Participaram do encontro prefeitos de 60 municípios dos vales Mucuri e Jequitinhonha. Gildésio preside o consórcio intermunicipal de saúde em Teoflotone e atende a pacientes de 22 cidades do Vale do Mucuri. O administrador cobra mais recursos do Estado e União para cobrir o atendimento desta parcela da população. Os prefeitos têm reclamado para mim que aumentou muito a demanda em todos os segmentos, principalmente na primária, como a gente faz lá exames, consulta, raio-x, ultrassom, ressonância, tomografia. Enfim, a demanda aumentou muito após a Covid. E quando a demanda aumenta, nós precisamos de recursos. Então nós precisamos discutir isso, saber de onde que vem o recurso, principalmente se tratando de SUS, se o governo federal vai estar aportando recursos para a gente poder estar fazendo essa saúde pública, estar tentando melhorar a qualidade de vida do povo nesse sentido, principalmente da população mais carente, mais pobre e a que mais necessita. O governo federal lançou um programa de aceleração do crescimento, o PAC, com investimento de 31 bilhões de reais na área da saúde, como, por exemplo, atenção primária, telesaúde, rede de emergência sanitária. A Frente Mineira de Prefeitos decidiu realizar fóruns em todo o estado para discutir a aplicação desses recursos, principalmente começando por Teoflotone, do Nordeste Mineiro, onde é a região mais carente na aplicação desses recursos. Prefeito de Teoflotone, Daniel Batista Sucupira, do Partido dos Trabalhadores, também preside a Frente Mineira de Prefeitos. A primeira etapa do evento em Teoflotone prevê soluções à carência das prefeituras na área da saúde. Nós estamos num território importante, a integração dos atores aqui ela é importante e, consequentemente, a pauta principal aqui é grana para a saúde. A pauta principal aqui é dinheiro para a saúde, para a gente zerar as filas de cirurgia, para a gente zerar as filas das pessoas que necessitam de exames e muitas vezes não conseguem fazer. É para a gente conseguir fazer com que o sofrimento das pessoas do nosso vale possa diminuir. Diretor do Fundo Nacional de Saúde no governo federal, Dácio Guedes, anunciou o aplicativo para ajudar prefeitos e até a população a fiscalizarem as verbas disponibilizadas ao setor em tempo real, pelo celular. A gente está lançando uma ferramenta, um aplicativo que chama InvestiSUS Cidadão, onde todo cidadão pode verificar quais são os recursos que estão sendo disponibilizados para aquele seu município, como é que estão os projetos, e dessa forma a gente, por meio da transparência, da comunicação, do diálogo, fazer com que as políticas públicas cheguem de fato a cada cidadão, que é o nosso papel enquanto gestores do SUS. O novo PAC da Saúde pretende ampliar a condição de prefeituras no custeio ao tratamento da população mineira, segundo Marflávia. Na área da saúde, o PAC Saúde, estão sendo disponibilizados 30,5 bilhões de reais na área da saúde para os diversos estados brasileiros para investimento com fortalecimento da atenção primária, secundária e alta complexidade e também da telesaúde e em outras áreas de urgência e emergência, como a expansão do SAMUS para 97% de cobertura da população.